Filhos pequenos puxam seu cabelo. Filhos grandes fazem cair. Oi, comandante. E aí, tudo bem? A Gisele é de casa. Eu adoro viajar. Lu, você viu meu credit card novo? Agora que você não vai parar de viajar mesmo, né? Agora, com seu credit card, você acumula pontos e ganha passagens aéreas. A sua próxima viagem fica mais próxima ainda. Gi, eu vou ter que seguir viagem. Leva pra minha mãe. Claro, não tem problema nenhum. Obrigada. Oh. Credit card. Com ele, você viaja mais. Beijo pra você. Onofre, eu tô precisando de um dinheiro emprestado. Claro. Sabe como é? Precisando de dinheiro. 3115-6000. Com talão de cheque, seu crédito é fácil pra sacando. Nossa, belíssima jogada do Meligeni, hein? Tentando forçar. Olha aí, forçando o jogo e forçando o erro do adversário. Ih, o juiz deu 15-0. Olha aí, o Meligeni tá lá reclamando com o juiz. Ô, Sardinha, abre o som aí na quadra, por favor. Não, que 15 nada. Olha lá, é 14,90. O Meligeni tá certo. É, Terra Light por 14,90 com acesso ilimitado e um pacote de vantagens. Não perca essa chance. Tava com os nervos à flor da pele. Por qualquer coisa eu ficava nervoso. Por qualquer coisa eu rodava a baiana. Eu tava a ponto de bala, tava quase mordendo o pé da mesa. Eu chutava logo o pau da barraca. A noite inteira eu não consigo pregar o olho. Tá na hora de começar a tomar maracujina. Você vai tomando, vai acalmando, vai ficando mais tranquilo. É um calmante natural. Tomo sem medo nenhum. Com maracujina você fica calminho, calminho. Santa maracujina.